Já não tenho. Essa cantiga é linda. É linda. O pobre vai trabalhar, mas não deixa de pensar nos dias de carnaval. Faz a sua brincadeira, quando chega à quarta-feira tudo volta ao seu normal. Essas rimas, é uma coisa lindíssima. O Jair Zé disse-me assim ao Paulo Jorge: já fiz, o seu Rua fez, mas isso é uma cantiga que tem princípio, meio e fim. Thank you.
agora. Anda lá, fala agora. Não bastou, tinha a cabeça muito grande, o primeiro. Quero aproveitar esta pausa para vos anunciar que sou consultor imobiliário e intermediário de crédito na DS em Angra do Heroísmo, ao pé do Hiper. Se quer comprar ou vender o seu imóvel, pode entrar em contacto comigo através do contacto. Oh!
O que é que os senhores estão a achar então da tarada? Ora, se para valer, se senhor é que sabe. Eu não sei. Como é este, como é que os outros também são bons, são todos bons. Está a correr muito bom, está a correr bem. Ainda não houve nenhuma amarrada. Ah, amarrada já é isso, é outra coisa. O quinto touro é que pode dar uma amarrada aí. Já outro foi disparado também. Está pronto? Ora! Cumprimentos para a minha prainha, que ela está a partilhar bem pelos olhos. E é para os meus filhos, para Lisboa e um do Canadá. Eles verem isso na internet todos os dias, eu digo, meu pai, dá sempre bem volantes todos. Eles dizem que eu agora não quero trabalhar. Já trabalhei bastante para eles. Visitas para eles, ok. Está bom. Quem manda para o Brasil, está aqui ao pé de mim, já achou essa semana. Depois disso lá fora, não é mesmo? Oi, para a padaria aqui, vai para nossa rede. Ou vá mais para trás, ou vá mais para trás. É, capaz de ir mais para trás. Já estou a ouvir o filme. Olha, andar para fora, trocar tudo aí. Vamos
onde é que eu vou lá? Não dá cá mais. Não, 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 não